Para quem vive no mundo dos transportes, segurança é um tema de extrema importância. E para a Scania, a segurança nas estradas e o bem-estar dos condutores é uma prioridade. Por isso, investimos em tecnologias de auxílio de condução ao motorista. O ADAS é um conjunto de avançados sistemas de segurança que utilizam uma câmera e um radar instalados no para-brisa e no para-choque do veículo para melhorar a condução e prevenir acidentes de trânsito. Vamos ver no detalhe como funciona? São três tecnologias que podem compor o pacote de segurança ADAS: o ACC, o AEB e o LDW. O ACC é o controle de cruzeiro adaptativo, que mede a distância do veículo à frente e auxilia o motorista a manter um espaço constante entre os veículos. O AEB é a frenagem de emergência avançada, responsável por medir a distância e velocidade de qualquer veículo na pista e, dessa forma, detectar aproximações que põem o motorista em risco e intervir realizando uma frenagem parcial ou total do veículo, evitando acidentes. E o LDW, um aviso de saída de faixa. Esse sistema monitora as faixas de rodagem da pista e adverte o motorista quando o veículo sai delas de forma involuntária. Esse é o conjunto de tecnologias ADAS. E agora que você já está por dentro de todos os detalhes desse sistema, tem as ferramentas necessárias para garantir ainda mais segurança aos motoristas e ao mundo dos transportes. Acesse www.soluçõesscania.com.br e conheça o que podemos fazer para o único negócio que importa, o seu.